É que dona de pro gordo! Eu vi isso aí também, Mas eu só para o gordo! Pra quem faz o trabalho! Ô Marcos, não deixou fazer o trato? Isso não foi, caraca! É isso ali que deu o jeito! Um grandão! Apesar do chute do Demô. A gente fez assim, tranquilo. Antes tudo que eu vou trabalhar ainda. A gente fez o primeiro jogo. Vai se beber, né, pai? Trabalhar não é? A gente só tem que trabalhar e beber. Você é playboy, meu? Hã? Eu tinha que nascer playboy. Joga na Mega Sena, mano. Aí você vira playboy. Eu falei já pra mim mesmo, se eu ganhar na Mega Sena, eu vou lutar tudo. Prostituição, câncer, disparado. Maneiro. Pô, mas guarda um pouquinho pra você virar playboy. É só fazer um estudo só, o resto é doar tudo. Eu sou evangélico, mas tô afastado. Sai na foto aí, Gal. Sai na foto sensualizando aqui, tomando banho. Deitão. Aprendeu como se tá aqui? Eu que te ensinei, pô. Thank you.
E aí, povo? Tranquilo? Tudo bem?
Boa, passarinho! Ladrão, velho! Eu! Fuma, Léo!
dele agora. Botei lá na minha onde está. Na mochila. Tá, botei na mochila com a camiseta. Entra, porra! Posiciona, fecha! Muito melhor aqui de cima, né? Tá vendo? Você deve mirar mais rápido. Aí fica essas cabeças tudo na nossa frente. Davi, Davi, sai de campo. Sai de campo, Davi. Só o idoso, Davi. É o seguinte, parou o jogo, entra pra levar água, tá? Atrás já, né? Bora duro, bora duro. Aguenta. Aparecendo. Deu. Diogo! A bola passa. Cara, primeiro tempo. Tem a seriedade. Vai. Toda a bola, você tá indo muito alto, meu. Por isso que os caras estão te abraçando. Embrulha mais, velho. O Bruno vai embaixo. Tá todo pegando pelo pescoço, tá ligado? Deixa mais baixinho. Mata aí, ô idiota! Saiu uma coisa.
ele é machucado. Caio, tem horas aí? Horas, tem? 24 minutos. Você parou ou você tá parando aí? Você para. Ah, então tem 20 minutos. Por quê? Não, mas ele não para o jogo. Ele só pode parar se tiver alguém tipo você que fica lá. Socorro, meu pezinho. Pega os truta, mano. Agora vai sentar, vai sentar. Entrou na zona 2! Ele sentou, deitou. Boa, Dino. Boa inversão, Dino. Vai embora, Ian. Apoio! Boa, Ian. Boa, moleque. 5 trás. Quantas conversões? 5 trás. Esse é o 5. Eu também. Que sexto, cara? Ah, é, o Vini fez um. É o Vini. É o sexto. É o sexto. É porque eu não contei o do Vini. Vai jogar com ele. Já? Richard. Renan. Renan, vai jogar com ele. Vai jogar com ele, já? Do Richard. Aí, beleza. Rodou sozinho. Sabe o que, que é isso? Fica pro lado terra. Isso que dá pro lado terra. Você viu? Que não vai tentar fazer isso não, tu vai se machucar. Criança, não deixa esse cara. Tá maluco? Só pode fazer depois do dia. Isso que dá pro lado terra. Defesa, galera. Trabalha defesa. Pássaro. Thank you.
caras ficam pulando o teco, cara. Então, passa. Pô, pelo lado totalmente, cara. Tá ficando mais gordo que eu, mano. Pessoal, gordo não, ele tá forte, cara. Para com essa merda. Forte, caralho. Você jogou? O M17, o meu.
Aí depois veio no 15. Agora vai entrar hoje pra ver se é touch. Já vi a mão. Então, eu queria falar de uma organização pô, tô com duas hernias, velho. É cervical, se eu jogar, eu não vou falar. O cara tá esperando pra você jogar nada. Tô respirando aqui só. É tipo assim, eu falei pro Gás, é entrar, jogar e depois tomar o jogo. O Caio é o movie maker agora. Ele pode mexer. Ah, sim, eu vou malhar agora, vou voltar a malhar, correr. Se eu emagrecer, aí talvez eu jogue alguma coisa. Não, na verdade, tem que dar um fortalecimento também na... É, vai fazer toda a diferença. Ajuda um pouco, mas assim... Impacto na coluna é impacto, cara. Independente do músculo que tu tem. Vai, Ru. Vai jogar. E você, ô Caio? O que aconteceu aí? Não, mas assim, a galera que não tá treinando... Tá, cara, tá de novo, tá na bagunça. Sei lá, sumiu, nunca mais vi aí. Mas não deu, pessoal, pelo menos é bom, né? Toma uma porrada pra você. Você começa a treinar, né? Eu mesmo já tomei. Mas o Machimão melhorou também, né? Melhorando? Mas eu vi que eles estão provavelmente com um fundamento melhor. Eu tô olhando. É, só vi algumas partes, mas eu. Oito? Oito? Ô, caindo na mão. Já tá miguezando, gordo? Vou deixar a bola sem medo. Não vai. A minha direita. Ele não olhou nada.
Valeu, valeu! Solta, solta, olha o Fajardo! Olha o Fajardo! Olha o Fajardo! Chuta! Linda, linda! Boa, Glauco! Oi, ô! Boa, boa! Tá bonito? Nossa! Boa, moleque! Belo teco! Ô, falhado! Isso aí! Boa, gol! Uma granada, tá pronto, tá quase, tá quase. Vai passar no cara de 97 inteiro, né? Daqui a pouco você tá com aí, virou Hulk, não sei. Passa! Ah! Boa, Júnior! Boa, Júnior! É agora, é agora, é agora! Aí! Pra caramba, Vini! Foi! Jogar. Foi, Vini! Hora da passadinha, Vini, que matou, cara. Bola? Não! Tem nenhuma bola aqui, não! Dá uma tinha pro neném. Dá uma tinha pra ele. Dá uma. E aí, Luizão? Cheguei, cheguei. Não, thank you.
Tem que observar mais, hein? Careca! Conocou na sua cara e você não observa. Bota, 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 bota
Ei, vamos, joga logo. Aqui, respira, não, joga, vamos. Aqui, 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 ó, joga. Ei. Vamos, vamos, vamos. Carioca! Ele é muito feliz, ele entra na dos outros. Libera! Ô, Caveiro! Aqui não tem bola não. Não, mas é uma coisa.
Boa, boa! Parece sim!
Jogou hoje? Tá jogando o quê? Nove? Foda jogar de nove, sério. A bola sai rápido, tem que ser rápido. Tu que tava jogando a bola online? No Service Internacional, normalmente quem joga a bola online é um nove. Se você for ver depois, se você for ver os jogos, dá uma olhada. Thank you.
Mas ficou brigando aqui? Pô? Aqui é a CCB, a CCB. Mora pra onde? Você mora aqui, ó. Tá tranquilo vir pra cá, né? Certinho vir pra cá. Bota a mão aqui, ó. Ah, mas ele pegou primeiro pra frente. Primeiro ele pegou, mesmo que ela caia com o cara pra trás, ele bata pra trás, é pra frente. Viu? Contaram mais cedo, não foi? Pô, mas aqui, cara. Aí, Kai. Foi no corner, foi não? Não viu, não? Ali, ó. Ah, aqui, no line foi. Não foi? Foi, pô. Eu bateu a bola ali, é que o Braz não viu, foi no corner. Porque bateu na mão, bateu no... O Preto bateu com ela, ela bateu no chão e pegou. Não, aqui não. Aqui não foi pra frente. Aí, o AK, filho. É a K, isso? Porque eles estão mais rajados com a K. Porque o 762 tá bom, só tirou. Tomara que tá açúcar. Aqui tá tendo operação. É? Ué, é o bandido que tá fazendo isso. É, aí o plantão fica assim. Só vez de tiro pra cima, não dá aquela merda que dá aqui para as pessoas. Né? Ah, perdido mesmo. Né? Isso é o Rafael, a gente fica na mira. Tem que ter um novo aqui. É? Mas o novo fica aqui? Ou tu sai daqui? Ou tu viaja? Pô, maneiro. Tá com a família de lá? De onde? Salvador mesmo, maneiro, cara. Eu já fui a Salvador uma vez só, a trabalho. Achei maneiro. Já foi lá pra lá no carnaval? Porra, tem que falar no carnaval, pô. Vai ser firme que nem aqui. Não? Mais do que aqui? É muito batedor de carteira, não tem?
Aqui que é mais violento, eu acho. Tá, ele tava falando aqui, cara. Uma solução muito limitada na porta da. Na porta da CNJ, tava soltando agora. Aqui. Um amigo nosso já deixou de vir. Conhece o Moura? Mohamed? Então, ele tava vindo com a namorada dele. Só que aí. Só que aí. Teve um só do lado dele. Do lado dele. O cara rendeu o carro que tá do lado dele. O Sandero vermelho. Só acho que eles passaram pelo lado. Foda, né? É muito ruim isso. É chato porque, assim, agora os caras não tem mais... Se fizer qualquer coisa que eles acham que é ruim, não tem motivo. E às vezes nem é involuntário mesmo. Por exemplo, eu paro o carro às vezes, eu já paro com a marcha engatada. Eu não imagino o susto, mano. Se você soltar as paradas, o carro solta. O cara é... Na hora o cara vai se mentir. Ah, mas só deu de fogo duas vezes só, pô. Eu acho que ia ser... Não, os homens do exército mesmo, então não tem uma. Aniversário de bandido. Quero saber, né? Diogo! Aqui, ô, Guilherme. Pô, falando, deve ser aniversário de bandido. Mas aniversário não bota vários pro alto? Ai, meu joelho. Tu viu no joelho?
Porra, foi aqui no cantinho. Belo, certo. Vai, Boquita. Tá mesmo. Passa pro Ivan, passa pro Ivan. E aquele molequinho que tá lá nem pega ele, mano. Eles não conseguem pegar os caras na corrida, não. Tá acabando já, eu acho. Foi agora? Não. O que é foda de ficar vendo aqui? Ó, Ivan. Ah, boa, Hulk. Vai. Não? Eu não tô vendo. Ah, Hulk, agora eu tô vendo o Hulk. Ai, péssimo passo. Abre. Não, não. Fica, Júnior. Tem que voltar agora. Chama! Ah, puta que pariu. Chama, porra. Meio que deu uns mole muito na cara mesmo. O cara tava com a cabeça pra baixo também, mano. Ué, quer ficar entrando de cabeça também? Pra baixo? Eu tomei uma cabeçada. Vamos!
Tu viu o que o Garro fez? Vem. Ah, Leandro, meu Deus do céu. Manipulando no chão a bola. Desfocando a bola. Vai, vai, parei! Pô, deve estar uns 15 pra ir pro Guanabara, mano. Não deixa o careca machucar, não! Acho que já acabou, não? Acho que ele vai acabar agora. Ele quebrou a perna. Ano passado. Aqui, ó. Aí teve que operar, tá aqui, não sei o que. Acho que até fatura as costas. Perna é foda, né? Aí eu tive que parar de jogar. Já há 13 anos. Desde os 5 já. E aí, ficou duas hernias em cima do carro, não tá com jogar. Eu joguei até ano passado, mas eu joguei até o Carioca quando eu passei. Vem aqui, filho, vem. Vem aqui. Eu achei que ia acabar. Volta mais.
certeza, todo mundo, um lugar só. Falta de treinamento é isso, tá vendo? Todo mundo concentra no lugar só. Olha o campo que vai abrir. Não adianta você concentrar muita gente no lugar só. Desde o dia pra nós. Acabou.